E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais um Let's Play. O jogo da vez é God of War Ghost of Sparta. Sim, a nossa continuação da saga God of War. O Kratos já tá nervoso ali. Então vamos ver o que a gente encontra em God of War Ghost of Sparta no menu inicial. Temos New Game, Load Game, Options e Tesouros. Vamos em Options. Aqui vamos deixar ligada os subtítulos, as legendas, né, dos papos deles. Vamos deixar on. Isso aqui vamos deixar on também. Opções do gráfico, a gente mexer aqui, não precisa, tá tudo certo. Galera, eu tenho também a dublagem desse jogo, vou colocar também. Só que não tem a dublagem até o final, porque os fãs não terminaram, tá? Então vai chegar um certo momento do jogo em que vai ter só legenda, porque não terá mais as dublagens, beleza? Mas isso é mais pro final do game, então a gente vai ter bastante conteúdo de dublagem para esse jogo também. E vamos iniciar o nosso game. Esse que é, ó, nós já jogamos God of War Ascension, God of War Chains of Olympus e God of War 1. Esse é o nosso quarto God of War, God of War Ghost of Sparta. Então vamos iniciar e ver o que conta a história, ou o início da história aqui de Kratos, a nossa continuação. Bora! Vamos lá com Kratos. Kratos, o fantasma de Esparta, tinha tomado seu lugar entre os olimpianos como deus da guerra. O sangue derramado e as batalhas implacáveis o trouxeram até aqui. Ares está morto, e mesmo com a promessa do Olimpo, visões de sua existência mortal ainda o assombravam. Kratos sabia que essa não era uma visão qualquer. Para os deuses, nada era como parecia. A visão de seu passado levou Kratos em busca de respostas. Respostas que estavam no templo de Poseidon, profundamente dentro de Atlântida. Essa não é a coisa certa a fazer, Kratos. Era apenas um sonho, nada mais. As visões ainda me atormentam, Athena. As visões que vocês prometeram tirar de mim. Mas essa visão, eu posso mudar. Talvez essa seja uma visão qualquer. Não há mais nada que você não saiba. Por favor. É, rapaz, tá chegando a hora do combate. Bom, vocês viram que o Kratos recebe uma visão diferente das visões que ele anda tendo, né? Que é um assassinato que ele mesmo cometeu das suas parentes, né? Sua mulher e sua filha. Essas visões são agora diferentes, que mostra o templo de Poseidon na visão. Tanto que os tritão aqui estão tentando... Ah, filha da mãe. Parar o Kratos para que ele não vá no templo de Poseidon. Poseidon manda os tritão aqui, meu irmão. E também a Athena não quer que o Kratos vá. O que há de escondido que os deuses não querem que Kratos descubra? Muito estranho isso. Bom, vamos então recapitular um pouco da história de Kratos.
Nós jogamos o God of War Ascension, onde Kratos quebrou o juramento com o Ares. Aí, as três filha da mãe lá, as fúrias, né, vieram atrás de Kratos. Kratos, pra quem quebra um juramento contra um deus, as fúrias vêm atrás pra cobrar o sangue, né, matar aquele que quebrou o juramento. Kratos é foda mais, matou as três, né, e conseguiu assim quebrar o seu juramento com Ares, né. Em Chains of Olympus, nós participamos dos 10 anos de servidão de Kratos aos deuses, né? Para que esses, os deuses, arrancassem dele, tirassem dele essas visões da morte da sua mulher e sua filha, que ele mesmo cometeu, né? E jogamos também God of War 1. Onde Kratos finalmente fez o último serviço desses 10 anos dado por Atena, que era matar Ares. Kratos então matou Ares, virou o deus da guerra. Tanto que aqui nós somos sim o deus da guerra, ó. Nós estamos ligados. Temos a Blade of Athenas, que nós ganhamos no último jogo, né? God of War 1. O Ares tomou a dele, as Blades do Caos, né? E a Atena deu a dela. Então nós estamos aqui com a Blade of Athena. E Kratos sim é o deus da guerra. Porém ele recebeu essas visões e agora ele quer saber o que está acontecendo. Porque essa visão tinha alguém pedindo socorro e mostrando o templo de Poseidon. Então se preparem, porque a raiva de Kratos contra os deuses será revelada aqui neste jogo Ghost of Sparta. Beleza, galera? Então, dadas as explicações, vamos iniciar de vez a história deste game. Muitas revelações serão dadas. Ei, filhão! Segura aí, velho! Não deu ainda o tutorial, mas eu vou fazer. Filho! Isso é uma delícia, velho! Vem! Kratos de luta de jiu-jitsu agora, meu irmão. Dá uma ligada. Vai! Não se mete comigo não, tritãozinho, ó. Eu sou o deus da guerra, filho. Posso não estar com os poderes máximos, mas eu sou o deus da guerra. Agora a jogabilidade volta um pouco a ser como os novos God of War, né? Não tem mais o R2, agora é bola que a gente abre as coisas. Isso é só pra me ferrar um pouco, que eu já estava acostumado com o R2 do God of War 1. É, de boas. Vamos. E... pra evadir. Não, mano. Sai. Bicho mojinha. Vem aqui. Abra essa boca aí. Não! Tira essa bolsa da frente. Vira. Ah, essa. Não. Não. Ah, mano. Que chato. Ah, é assim. Ó, meu life, velho. Primeira sequência. Vem que é nóis. Toma.
Sila. Caralho. Poseidon não quer deixar que eu vá mesmo no templo. Mandou a Sila atrás de mim. Sila é um monstro mitológico, né? Dos mares de Poseidon, um dos mais fortes de Poseidon. Pra ele mandar a Sila atrás do Kratos é porque... bagulho escondido é tenso mesmo, hein? Que sininho. Os tritãozinhos não pôde comigo, né? Não manda essas porcarias aqui, não. Não manda essas porcarias aqui, não. Oi, velho. Dá pra vocês sentirem a evolução gráfica, né, do God of War 1 pra esse aqui, né, logicamente. Esse é um jogo de 2010. Eu acho que esse jogo é até melhor do que o Chains of Olympus. Foi feito depois também, né. Mas o God of War 2, que foi feito logo após o God of War 1, não é ruim graficamente e jogabilidade, vocês vão ver. É, meu filho. É, nenê. Tá achando o que, rapaz? Vem aqui. Ai, eu fugi, vacilão. Comigo não, ninguém pode, não. Aqui. Sanguinho já tá aparecendo orbes vermelhos já, né? Opa, ó. Bem diferente também as arcas do... olhos de Gorgona. Olho de Gorgona. Também temos olho de Gorgona, pena de fênix. Nada mudou. Apenas que eu sou o deus da guerra. E o Kratos já tem a relíquia de Poseidon que a gente ganhou no God of War 1, né? Lá no templo de Pandora. Então o Kratos já sabe submergir nas águas. Ainda bem que mantiveram isso, né? Foram até inteligentes nesse sentido. Porque e esses detalhes fazem toda a diferença pra mim, cara. Que o save, né? Faz toda a diferença, velho. Acho muito da hora quando tem essas atenções. Porque eles poderiam colocar outro artifício pra gente conseguir que o Kratos submergisse na água novamente. Mas pra quê? Se é uma continuação ou... é, se é uma continuação do 1, por que não deixar, né? Se torna muito mais interessante a jogatina. Tem séries por aí que não faz isso. Tá pouco se lixando. Acha que a história é... contar a história como continuação é... já tá suficiente, mas não é assim, cara. Deita. Kratos UFC. É muito UFC, mano. Nossa, uma só. Vamos lá. Chegou! Delícia! Minotauro! Esse inimigo não pode faltar, né? God of War. Dá pra aqui no submerge, vamos lá! Ô, meu filhão, tô chegando, garoto! Tá mais bonito, hein? Tá mais com os pelos aí.
Tá mais homem, cheio de pelanca. Tá mais homem. Ô, rapaz, aqui não. Eu também dei upgrade também. Coisa bonita, rapaz. Olha, tritões. Falo pra vocês, cara. Não interrompa essa luta. Sai daqui, velho. Sai daqui! Coisa boa, hein? Sai! Eita porra, não era pra... Caralho! Ninguém deixa eu lutar com o corpo. Bicho chato! Nossa, mano, que susto! Ô, oh, rapaz, já vou aí de novo. Ah, é garoto! Coisa bonita! Ah, eu quero que você venha, que eu gostei, vou pegar seu chifre. Vem, vem! Errei! Ui! Vem de novo, pode vir. Quero que você venha. Cadê ele? Vem! Coisa bonita! Será que vocês gostam ainda? Gosta, né? Gosta, né? Espada na goela! Também gosto de fazer isso. Saudades. Vamos lá. Sila já apareceu aqui. Maldita. Aê. Aparecendo aí os tutoriais, né? Mas nada de complicado, tá, galera? Coisas simples. Só quero saber que esse Poseidon tá escondendo, mano, de mim. Esse lixo. Vocês não conseguem matar um tritão, vocês não prestam. Vai! Se ferrar! Nossa, que delícia. Me dá isso. Me dá isso! Tá, já sei, jogo. Dá pra destruir aquilo? Não. Vamos lá. Como eu não tenho... Vai, se ferrar, vai. Me dá vida aí. Não tem motivo nenhum pra salvar vocês. Vamos lá. Atirem. Atirem que eu tô chegando. Pode atirar. Vai. Vai, fi. Não corre. Não corre. Não corre que eu vou atrás! Não! Corre! De mim! Coisa bonita, cadê o outro? Agora eu também corro, filho. Olha só! Tem um baú lá, cara. Agora não dá mais pra voltar. Não sei também se era por ali, mas... Dance. Um baú de sanguinho não vai fazer diferença. Acredito. Vou pegar aqui. O quê? Mais um olho de Gorgona. Muito melhor abrir com bolinha do que R2. Ah, o Kratos não chuta mais, tá, galera? Mas ele corre agora com as coisas, ó. Então fica muito mais rápido. Ó.
E aí, garoto? Suave? E aí, mano? Tá querendo se esquivar pra atacar o bagulho em mim? Tá loucão? Achei até melhor o Kratos correr com o negócio ao invés de chutar. Sei lá. Opinião minha. Não, eu acho pra pegar o negócio. Deixa eu ver. Subindo o negócio aqui, né? Será? Vamos ver. Deixa eu pensar nisso. Ah, moleque. Tá de boas. Tem mais alguma coisa aqui, será? Beleza. Vê se ele corre de lado. Não. Ainda bem, né? Correr e puxando de lado é meio difícil até para o deus da guerra. Aê. As cachoeirinhas ali saiu, vamos lá. Cai aí, Kratos. Que tem coisa aqui. Olha que delícia. Sanguinho. Opa. Odeio vasos. Odeio tritões. Odeio tritões. Ah, é? Sorry. Pegar de vida, né? Porque se faz necessário nesse momento. L1! Ah! Sangalski. Beleza. O templo de Thanatos, o deus da morte, um vestígio de um lugar esquecido no tempo. Erguido antes do domínio do Olimpo, este templo não foi construído por mãos mortais. Por trás de sua parede está uma passagem para o domínio da morte. É, então o templo de Thanatos está aqui dentro também, né? O templo do deus da morte. Tá ficando esquisito esse negócio, hein? Bom, galera, espero que vocês tenham curtido esse início de Let's Play, nossa continuação da saga. Eu não ia trazer agora, mas eu resolvi trazer, então, o Kratos, a saga do Kratos, a saga God of War, até o final, galera. Vamos até o final com God of War. Tá? Então eu não vou parar mais até nós terminarmos esta saga linda. Beleza? Então é isso, galera. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa o seu like, o seu gostei, clicando no joinha aí embaixo do vídeo pra ajudar na divulgação. Deixa também o seu comentário, que é muito importante. Não esqueça de conferir, se você tá chegando agora na saga, não esqueça de conferir os outros Let's Plays que estão na descrição, os que já foram. E também
se eu já tiver terminado a saga inteira, vai estar tudo na descrição aí. É, os outros Let's Plays, beleza? Porque esse vídeo vai ficar aí, então talvez você está assistindo agora eu já tenha terminado tudo. Mas se você está assistindo no exato momento que eu coloquei, ou próximo dos dias que eu coloquei, os outros Let's Plays antigos estão aí embaixo. Beleza? Então é isso. Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos e tchau. Tchau! É isso aí, Kratos. Vamos ver que visões são essas, caras. Cara, tá muito tenso. Vamos descobrir o seu passado.